Opa, Rafael Souza da Universidade de E-Commerce. Nessa aula a gente vai falar de uma técnica de marketing que pode ser aplicada de forma gratuita na sua loja. Essa técnica consiste no marketing de referência. E por que esse marketing de referência é tão poderoso? Porque é uma técnica onde todos os envolvidos ganham. Quando você vai fazer essa ação, você vai incentivar as pessoas que já compraram de você ou pessoas que conhecem a sua marca a compartilharem ou recomendarem você para os amigos dela. Claro que é importante que você faça algum tipo de ação de incentivo para que essa pessoa ganhe algo em troca. Pode ser um bônus, pode ser um desconto, pode ser um frete grátis, que vai fazer ela se sentir incentivada a recomendar você para os amigos dela. Todas as pessoas que receberem essa recomendação vão também ter um benefício, que você pode dar um desconto para a primeira compra ou até um frete grátis na primeira compra, além do fato que essa pessoa, quando recebe essa recomendação, já vem com uma herança de credibilidade, já que essa recomendação foi feita através de uma pessoa que ela conhece. Diferente de quando você faz uma ação de marketing que a pessoa clica no seu anúncio sem conhecer você. Ela vai primeiro tentar ver quem você é, tentar ganhar sua credibilidade. Quando vem através de uma referência de algum amigo, você já consegue ter essa herança de credibilidade, o que aumenta demais as chances de conversão. E para a sua loja, você vai conseguir aumentar o alcance de divulgação, porque as pessoas vão recomendar para vários amigos, e as chances de conversão aumentam justamente por esses pontos que a gente colocou, onde você vai ter mais credibilidade nas pessoas que conhecerem você, além delas também terem um incentivo de comprar com desconto ou comprar com frete grátis e a partir de então se tornar o seu cliente. Como se trata de uma técnica que você não precisa fazer investimento em divulgação, claro que você vai ter que analisar a questão de custo, a questão de viabilidade para oferecer desconto, para oferecer frete grátis, mas não necessariamente envolve uma ação que você faz em investimento em mídia paga. É uma ação de recomendação entre as pessoas que você já conhece, entre os clientes que já compram de você, onde através dessa ação você consegue ganhar escala e aumentar demais o seu poder de conversão no seu negócio. Se você não usa essa técnica de recomendação, esse marketing de recomendação, eu aconselho que você passe a usar a partir de hoje. Já tem muitas plataformas de e-commerce que conseguem fazer essa ação de maneira automatizada, tem plugins, tem módulos que fazem esse tipo de comportamento de recomendação, de recompensa de maneira automatizada. Então é muito simples de você aplicar e com certeza você vai colher diversos benefícios, tanto em aumento de alcance quanto em aumento de conversão, beleza? É isso aí, espero que você tenha gostado dessa aula. Valeu, até a próxima aula.